Em breve, na programação da TVAL, o melhor da história e cultura do nosso estado. Vem aí o Cine Catarina, com os documentários vencedores do lote 2 do concurso da TVAL de audiovisuais. Viagem trilhos de 100 anos de histórias. Desfrute da arte e da música catarinense. Descendo a ladeira, lá vai Zé Bugueira. Saiba mais sobre a cultura da nossa gente. Vem aí o Cine Catarina, segunda edição. Quem nunca foi a Floripa não sabe onde fica o meu coração. Em breve, aqui na TVAL.